Irmãs, hoje vamos recriando lookinhos do Pinterest. Vou colocando as enquetes aqui pra vocês votarem se acharam parecidos os lookinhos ou não. E vou mostrando os detalhes pra vocês dos looks. Vou começar pelas enquetes. Começando por esse lookinho aqui, que eu amei, usaria demais. Aquele lookinho ótimo pra você usar mil vezes. Porque é super confortável, super lindo, super estiloso, bem versátil. Dá pra usar pra várias ocasiões diferentes. Coloquei, ó, bermuda biker preta com um top básico preto, blazer alfaiataria de linho preto, bolsinha preta e coturno. E olha que tudo esse look. E achei que ficou super parecido com o lookinho do Pinterest também. A biker tô usando a M, cropped P e o blazer G. Agora esse lookzão, bem arrumadinha, coloquei a mini saia alfaiataria preta com o blazer cropped preto. Aqui por baixo eu tô com top básico preto, ele tá curtinho assim porque eu dobrei pra ficar parecido com o da foto. E essa botona branca. Amei. A mini saia eu tô usando a M, blazer cropped P e o top P. Agora esse, irmãs, que eu amei. Coloquei a calça moletom preta com o top básico branco e blazer alfaiataria de linho preto. Olha que tudo. Tênisinho branco e essa bolsinha preta. Gente, essa calça é maravilhosa. Super arrumadinha, mesmo sendo calça de moletom. Mesmo sendo assim uma peça super comfy. Ela fica super arrumadinha também no look, dependendo da composição. Olha isso. Que tudo. Amei demais. Agora esse look, irmãs, coloquei a calça alfaiataria preta com o top básico cacau. Camisa botões de manga comprida, peguei a G. Esse tênisinho e bolsa preta. E por último, esse é o black. Calça flare preta com a baby tee preta. E olha que tudo esse lookinho. Super comfy, super maravilhoso. Coloquei com esse tênisinho branco e essa bolsinha branca. E foi isso, irmãs. Eu amei fazer esses lookinhos. Eu achei que ficaram bem parecidos. A gente sempre procura fazer isso aqui, essa inspiração dos lookinhos do Pinterest. E lembrando, irmãs, tá rolando só até esse domingo nossa promo progressiva Game Over, fim das férias. Oportunidade perfeita pra você voltar pra sua rotina, voltar das férias com um guarda-roupa, com muitos lookinhos perfeitos. Então aproveita, corre pro site. Uma peça tá saindo com 5% de desconto, duas 10%, três 15% e quatro ou mais 20%. Então assim, descontão e é válido pro site inteiro. Promo assim nunca teve aqui, é a primeira vez que a gente tá fazendo essa promo progressiva pro site inteiro. Então assim, aproveitem, irmãs.